que é, malta do aço? Vamos, já aqui estamos outra vez na oficina dos homens e já temos uma novidade. Olha o que está aqui. Eles, no dia que a gente esteve aqui, estavam cheios de vontade e eu fui-me embora e ainda, o motor ainda saiu nesse dia. Confere? Sim. Tinha que sair. Para quem não queria mexer no GT, teve que ser. Já está fora. Já vou aqui chatear, a gente já vai aqui chatear o amigo Rosa, vamos chamar aqui ao amigo David. Epa, então o que é que traz aqui para a gente? David, já pus aqui em cima enquanto tu estavas a lavar essas unhacas cheias de coisas, cheias da gosma. Olha, um fanático, um seguidor fanático pelos pontos GTs e pela Fiat, desde já obrigadão, arranjou-me isto intacto. Sabes, a minha estava aqui partida, o meu aqui não tinha botão, o meu relógio não funciona. E agora o que é que a gente vai tentar fazer? Isto aqui, em princípio, é só montar. É montar, exatamente. Está a montar. Isto está impecável, digo. Pronto, este está mesmo bacaninho, meu. Eu costumo partir aqui tudo nas esquinas. Yeah, isto está fichoso, as sofagens, partem tudo. Epá, este está mesmo... Está mesmo impecável. O meu outro não tinha aqui um dentinho e o relógio não funciona. O rapaz disse-me que não sabe se este relógio funciona. Então, deu-me este e deu-me este para peças. Olha, maravilha. Tu com os três, com este e com o meu, vamos tentar fazer um relógio. Epá, nem que metas lá o telemóvel pendurado. Portanto, obrigadão ao meu seguidor, é um seguidor atento da minha página e viu que eu tinha isto partido e mandou-me logo um e-mail e disse logo: pá, puto, eu oriento essas peças, tu enchi escavacadas e tu dizias que era difícil achar. E é difícil, foi no dia, foi no dia. No próprio dia arranjei esta caixinha. Portanto, tu já fizeste alguma coisa da parte de eletrónica? Nada. Ainda não peguei. Nada. Não, é assim que estes gajos me tratam. Deixo aqui o carro, a parte da mecânica 5 estrelas. É que, não me conhece há muito tempo. A parte eletrónica, que me conhece há muito tempo, já alguma coisa? Nada, zero. É não assim. Sabes o que é, vou-te explicar. Vocês querem tirar, depois tenho lá os fios pendurados, eu ligo a bateria. Ele já tem tendência a verdade perder. É, quanto mais amigo, pior. Não, ele já tem tendência a perder. Tu tens lá os fios pendurados. Ele já tem tendência a perder. Se eu ligo a bateria ao Fiat, puto. É, pá, mas não pode ser, pá, tens de ter calma. É o chamado preço de amigo, está aqui, nem lhe mexeu. Ah, e ele também mandou aqui uns piscas brancos. Já me estava a esquecer dos piscas. Também foi cortesia do meu seguidor uns piscazinhos brancos. Fica sempre melhor que laranjas. Deves ter de trocar as lâmpadas. Tem que ser laranjas. Então agora vamos aqui ao amigo Rosa, que ele estava a sair aqui atrás. Porquê? Temos aqui um turbo dança com o duro. É, este dança. Mostra-me. Conta-me tudo, não me escondas nada. Após aquela aventura do mancha e desmancha no sábado... Não, a primeira aventura foi o test drive. Mil e um test drives. Já aqui na oficina. E pronto. Depois foi o desmancha. Fizemos aquele diagnóstico dos tubos de vácuo e do sensor de detonação, entretanto começámos a desmanchar, epá, há certas coisas que não dá para ver bem no local, o que acontece? Começando por aqui. Ai, o tubo está todo roto, meu. Isto atrofia logo o carro. Bem, precisamos de um tubo. Começou a trabalhar, já. Esse? Tens que mandar vir. E depois, a fuga. Temos aqui o tubo. Estava assim. Ai, é que me interessas. E aqui, a compressor? Abanda muito? Não. Não. Nem por isso. Estás a ver? A nível de turbo também não fazia pressão, como é que querias que ele abandonasse? Mas agora o turbo já está desmontado, vamos fazer o quê? Vamos levá-lo, mas a gente já fala do turbo. Pronto, da mecânica, meu rico, estás todo fora. Tem juntas de escape. Como a gente conseguimos ver lá no local, esta parte aqui estava mesmo destruída, pá, pernos partidos. Epá, a junta está mesmo... Este perno vais ter que sacá-lo fora, não é? Pá, se a cabeça for para trabalhar, depois já de vir pronto a fazer isso, né? A nível de fuga este escape era os pernos, as juntas e o turbo que estava largo. Larguíssimo. Pois, entretanto, como isto é uma mecânica difícil de ter acesso e de mexer, pá, vimos o retificador de corrente aqui do alternador, também está com as covas no mato, vê se tratas disso e o resto. Tubagens de água, convencer-se de serem todas substituídas. Tubagens de água, estão todas as rotas? É pá, estão ruins. Estão ruins. Estão bem bera. Pá, e pronto, e agora é continuar aí com a manutenção, ver o que é que... Olha, os tubos de ferro, como é que eles estão? Pá, tenho aqui. Ainda estão saudáveis ou convém a gente... Pá, sim. Deixa ver. Este é o material todo do GT? Já. Espetáculo. Mesmo por dentro e tudo, não sei se ele já foi substituído, se não. Não está muito mal, não. Olha, estava a contar que ele estivesse bem pior. Mesmo os outros pequenos e tudo, está tudo de joia. Sim, isso. A nível da tubagem metálica, não está mal.
Mas então, se calhar nem precisamos meter os inox. Mas é as fugas de óleo que isso ainda vai tendo por aí. E pronto, já disse para mudar a embreagem também, como tinhas dito. Sim, sim, eu agora trouxe-te aqui algumas coisas. Que algumas coisas não vais precisar já. Que eu ainda tenho, e que eu ainda tenho que fazer a encomenda dos filtros e não sei o quê. Mas isto já chegou. Um KPNzinho de caixa. Vai para a mala do carro. Temos aqui embreagem. A embreagem. Estavas-te a queixar, não é que falte nada. Pá, e depois olha, pá, quando ele. Olha, a junta de escape também vai fazer jeito, não é? Yeah. Pá, e depois olha, quando tivermos coisa, tenho aqui as velas, uma MAF. Pá, em princípio aquela está boa, se tiver, mantém-se, mas para despistar alguma avaria. Pá, tá. Agora supostamente já não tem avarias, pelo menos lá o injetor. Pá, e depois tenho aqui coisas fixas, olha, trouxe uma dump valve, trouxe um regulador de pressão. Ok. Trouxe aqui uma torneira. E aqui está outra dump valve. É para escolher. Yeah. E outro regulador de pressão. Pronto, ok. Nos reguladores, o outro tem manómetro. Pá, não sei se há diferenças internamente entre eles. Não faço a mínima ideia. Com manómetro. O outro tem. O outro tem. Queres ver onde é que está o outro? Este aqui. Este aqui tem. Mais os baixos. Este aqui tem manómetro, tem as mangueiras. Este é mais discreto. Pá, sim, a gente para meter isto é sempre lá em baixo refundido, sim. Dentro do tablier, dentro do porta-luvas. Da centralina, yeah. Pá, eu trouxe os dois, trouxe as duas dumps. Ok. Das duas é tentar fazer o melhor que der. Agora, eu vou receber, dá-me a lista, o que é que eu preciso mais? A lista. É aquela? Okay. Então o que é que a gente precisa mais? O que é que eu tenho que comprar? Barra axial da direção do lado direito, tínhamos visto que tinha folga. Yeah. Pá, convém para o chão da lâmpada, o NOx sensor, as tubagens de refrigeração, o sistema de silicone, como já tinhas dito. Sim, sim, isso vou mandar vir. Pá, foles da direção estão os dois danificados, fole de transmissão do lado da caixa há um que está estragado, é as juntas todas, do escape, estão todas, epá, estão todas más. Tubagens de vácuo temos que substituí-las todas. O tubo de admissão, aquele que está ali roto. Pá, o passador do alternador também está gripado. O regulador de tensão, por ter difícil acesso. Pá, e as relas. E as relas, pronto, e depois já tem os retentores ou kits de descarbonização. Bem, eu tenho lá, estou à espera de dos filtros, óleos, distribuição, tensores, bomba d'água, essas coisas todas. Quando eu trouxer esse, ou melhor, ainda não trouxe esse, já vou pedir aquilo. Bem, está feito. Olá! Estás bom? Queres ir lá com um ponto GT ou queres lá ir? Ai, não tem motor, né, palhaço? Qual é a próxima fase? O que é que queres fazer? O que é que queres fazer? Já que o motor está fora, acho que a gente devia levantar a cabeça, né? Para ver, já que no estado em que está as tubagens e não sei o quê, aproveitávamos, levantávamos a cabeça, metias uma junta de cabeça, se calhar melhorzinha do que a original. Pá, se calhar já tens velas, também podias mudar a ignição, aqui pelo menos os cabos das velas. Estavas-me a dizer que ainda querias medir a compressão, não é? Pá, se calhar não, vou medir a compressão dos cilindros para ver como é que está o estado, e se está dentro dos parâmetros, antes de desarmar, só para ficar com o registro. Epá, e depois, levanta-se a cabeça e vai à vida. Vai à vida dela. Bem, se a cabeça vem fora, temos que arranjar a maneira dela, quando voltar, já não ser a original. Convém. Aproveitas, útil ou agradável. Então, vamos tentar tratar de uns cabos de velas. Tá, sim. Já tens as velas, epá, parecia mal, não tens as velas. E de uma cabeça de trabalhada. Bem, está feito o upgrade. O upgrade não, o update. O upgrade vai ser depois. Agora vou levar, vou levar o turbo, turbo, coletores, tudo. Pá, ou queres convém, eles já foram aqui. Saudades. Ah, os coletores, ok. Já levaram aqui um toquezinho. Para o especialista e eu trato disso. Então pronto, vou levar o turbo. Vamos levar o turbo à DFC. O próximo episódio, em princípio, será a trabalhar o turbo, a prender isto tudo, a pôr isto como deve ser. Vai, fica por aí, acompanha. E já sabem, se precisarem de manutenções mecânicas, o homem trabalha rápido, é fixe, e a eletrónica está-me a deixar mal. Está-me a deixar mal. Onde é que isto fica? Estrada CM1022. 2860-3398. Ei, não é que ele sabe de cor. Vai, até já.